Para aproveitar a chuvinha que caiu ontem aqui em Paulo Afonso, meu seguidor. E dar umas pescadas ali naquele lago. Já tem lá uns amigos meus pegando os camarões. Dá umas pescadinhas de linhada, meus seguidores. Sempre que dá uma chuvidinha, meus seguidores, aqui no Rio a pessoa pega uns peixinhos. E a temperatura que fez ontem, meus seguidores. A temperatura que fez ontem, meus seguidores, foi para chuva. Ontem o cacau caiu, meus seguidores. E a noite toda, até de madrugada chovendo. Aí a gente aproveita de manhãzinho e vem jogar uma linhada. Só para se divertir, meus seguidores. Meus seguidores, obrigado por ter acompanhado meu vídeo até aqui. Tchau e até um próximo vídeo.